Você já dá. Você já dá pra comer, não dá? Já dá. Aqui é bom. Bom, gente, estamos só ajeitando aqui para nós irmos uma pescaria. E hoje vocês vão ter surpresa nessa pescaria, se Deus quiser. Olha o que é que eu estou fazendo. Isso aqui é uma espiga de milho verde, viu? Nós quebramos aqui da nossa roça. E eu estou fazendo a massinha. É, tá aqui, ó. Eu botei, ó aqui, mostra aqui. Eu botei um copo desse aqui. Não foi nem um copo cheio, não. De ração de coelho, né? Para fazer a massinha. Sei que eu já fiz o vídeo mostrando a muitos de vocês. E agora, deu para ter essa ideia. Eu digo, eu acho que eu vou botar. Tá aqui, eu tinha até quebrado essas espigas lá na roça, milho verde, mas eu cacei isso daqui mais duro um pouco. Aí o Magnésio, ele, como todo mundo sabe que o piau e o... Tá aí, ó, tá aqui dentro, junto com a ração do coelho. O piau e o tilápia, eles gostam de me ver. Eu já peguei tilápia com me ver, acho que muito pescador aí, que eu dizendo, já tá dizendo, sabe, né? Que a gente pega tilápia e piau com me ver. Então eu tô indo pescar lá, no açude do rapaz lá, tem muito piau, tem muito tilápia, traíra. Mas eu vou ver se eu pego tilápia. E pode ficar curtindo o vídeo, se nós pegar, nós vamos comer. É assim. Pronto, gente, aqui já tá pronto, ó. Deixa eu ver como foi que ficou o milho. Olha como foi que ficou o milho, ó. Viu o cheiro? Ih, ficou cheirando a milho verde. Então você imagina como essa massinha vai ficar boa. Imagina aí, né? Como o tilápia e o piau já gostam do milho. Então agora o que é que eu vou fazer? Cadê? Vou botar aqui, ó. Aí, ó. Como que ela já ficou unida já, né? Vou botar aqui, agora vou botar a goma, né? Mexer a goma lá. Sei que muita gente já viu o vídeo eu fazendo a massinha. Mas essa aqui vai ser eu fazendo a massinha e já pescando lá no açude, né? Testando e aprovando, quem diz o ditado. Então tá aí, agora eu vou pegar a goma, vou mexer. Ficou muito goma, gente, senão a bola de massa vai ficar grande demais. Pronto, desse tanto que dá. Aqui eu boto a água, viu? E o tomate tem muito ainda. Tá bom, aqui dá. Pronto. Agora eu vou mexer lá, quando tiver endurecendo, eu trago pra jogar aí dentro, vocês vão ver o resto, pra o vídeo ficar muito comprido. E já vamos mostrar lá pescando, puxando tilápia e piau, com certeza. Pronto, gente, ó, aqui já tá no ponto, ó. Tem que deixar a goma ficar desse jeito. Vou mostrar aqui lá, né? A goma tá pegando direitinho, cor? Ó, a goma tem que ficar desse jeito, ó. Pra jogar dentro da massa. E como o lugar que nós vamos é meio distante, a gente vai mostrar. Mas nós vamos levar ela, ela não vai ficar pronta de tudo. A gente vai jogar aqui, ó. Vamos mexer ela aí até umas horas. E vamos levar ela aí meia. Aí isso aí tá pronto de tudo, porque às vezes a gente faz ela em casa e quando chega lá ela fica, né? Ela fica mola ainda. Então é necessário, ó. Olha aí como é que fica. Aqui a gente vai mexendo e ela vai apregando. Pra piar o menino, tilápia. Pega na cofia, não, Maracanã, não? Não. Pronto, problema esse aqui. Agora eu vou mostrar já quando nós estivermos chegando já lá. Aí que a gente vai mostrar. Porque aqui eu vou unir ela muito, ó. E ela ainda vai dentro da sacola. Chega lá e eu vou terminar de fazer o processo. E nós vamos meter a vara lá. Tem uma subinha, ó. Olha aí, ó. É... Tem pouca água, açude. A conversa é que tem muito peixe, né? Acho que muitos de vocês já viram. Eu já fiz um vídeo aqui pegando piau. Aqui nesse açude, pegando tilápia. O rapaz disse que ele ficou bem pouquinho água. Ele disse, ah, tu secou de tudo, ficou bem pouquinho água. Ele disse, mas desde aquele tempo que tu fez o vídeo pescando, ele tirou uns peixes daqui para outro reservatório. Ele disse, e lá ninguém mexeu não. Ele disse, eu acho que lá ainda ficou, tem peixe. Porque ele disse, ficou bem pouquinho água, mas não secou não. E você pode ir lá e pode tentar. Bom, agora eu vou mexer a massa, vamos para cá, vamos para cá lá, né? Tem muito espinho de unha de gato, né?
Bom, gente, aqui vamos ajeitar aqui agora. Vamos ajeitar aqui agora, vamos meter a vara aqui no resultado. Agora que o mato tá grande, hein? Grande. Olha, gente, tô fazendo aqui o canto pescar, ó. Muita malícia, de alante, também não dá, pô. Olha, já caiu o canto. Ali tem o canto. Agora vou mexer a massinha. Gente, eu ia trazer um xerém podre. E é certo. Pra gente fazer isso. Mas esqueci. Eu vou mexer agora a massinha que nós mexemos lá em casa. Olha como foi que ela chegou aqui, ó. Vou mexer ela agora até ela ficar pronta. Quando ela estiver pronta, eu mostro pra vocês. Aí vamos meter a vara aí. Bom, gente, tá aqui, ó. Eu joguei um bocado de massa aí dentro. Não vou falar muito, não. Tá vendo um cantando lá? Acho que tem um ninho. Então não vou falar muito, não, mas... Olha como é que ficou a massa. Aqui eu vou tirar um pouquinho. Olha como fica dura. É necessário a gente deixar junto com o xerém, porque... Aí, eu vou usar logo a varinha pequena. Vou usar logo essa varinha, se por acaso tiver peixe grande, né? Aqui está um anzolzinho de piaba. Esse anzolzinho ele pega tilápia também. Vamos ver se está. Olha o peixe batendo. Uhum. Acho que ficou o peixe aqui, hein? Ele disse que não secou, não foi? Foi. Vamos puxar o peixe aqui, se Deus quiser. E se nós pegar, vamos comer frito. Fica de pá, tá? Uhum. Experimenta aí. Pescaria de hoje, ó. Peixe pode chegar, mas tem. Tem que ter a massinha embatida. Mas pegaram com efeito lá. Melhor ali. Ali? É. Ó, bora, vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Pegou. Cadê? Tilapinha. É, tilapinha. Você vai levar? Por enquanto eu vou botar ele aqui, né? É bem gordinho. Fica aqui. É ali. Vamos ver. Não tem pequeno, tem grande, né? Uhum. Todo mundo quer pescar dois sacos, não tem pequeno, tem um grande. Bom, gente, ele carregou o anzol. Tá com o anzol na boca. Vou botar agora esse outro aqui, ó. Aí, ó, assim. Se ele tava pegando um piau grande, ele tinha ido embora. A pescaria hoje vai ser calada. Você acha bom conversando, mas... Vamos pescar calado hoje. Deixa aqui, você vê, zoadão. Embora não esperta a pescaria, né? Outro pequeno, mas... O pequeno está saindo. Vai levar isso também? Ou tá aqui dentro, né? Vou levar pra não soltar ela lá na frente, né? Tá um pedaço maior agora, gente, ó. Que tem grande aqui, com certeza tem.
Tudo bom. Aqui é bom. Você já dá. Você já dá pra comer, não dá? Já dá. Aqui é bom. Então pega. Primeiro vai embora. Tá vamos soltar, viu? Com nada já dá pra comer isso. Vamos sair mais um pouquinho, gente, ó. Vem embora, viu? Pronto, gente, ó. Esse com a nova na frita já. Cadê? Mostra ele assim, ó. Aí. É, pronto. Bom, vamos dar uma parada porque ele deu uma rebuçada. E jogou água no celular. Jogou água no celular. Arrai. Vamos ver se foi mais grande. E com você tem que fazer aqui, eu vou bater o pior ali, viu? Uhum. Vou ficar calado aqui, não anda bravo. Tá grande, mas dá pra ir. Quero vou levar pra estar lá no tanque. Hein? Uhum. Aí. Vou lembrar. Vou lembrar. Muito bom. Aí tá no tanque aí. Puxa, é maior do que o outro? Acho que é maior. Acho que é maior, hein? Tá, deixa eu... Vou pegar o alicate aqui. Pronto. Aí, já tô grandão. Olha, tirar também, segura aqui. Ai, que pena. Eita. Fica aí. Faz um grandão aí, ó. Esse daqui vai pro tacho já, viu? O frito já tá garantido, tem aí de relarrando, né? Uhum. Agora nós vamos comer só o canto, nós vamos comer. Pode ser naquela espera lá também, Leandro. É. Talvez seja naquela espera lá. Vamos mandar um bala. Aí, ó. Dormiu demais, era pra ter vindo junto com nós, mas chegou, a gente chegando atrasado, mas a gente chegando. Pronto, vamos mandar lá. Manda bravo. Sai uns grandes aqui, tem uns top graúdo, né? Bonzinho já. Quando Gisela chegou ali, Gisela Aventura. Ei, meu amor. Cheguei agora, pai. Dormiu demais, foi, Vir? Eu tava com crise de garganta, passando tudo esquecido. Aí, cadê a massinha? Pega lá, pô, tem mais pai. Ai, gente, isso aqui já é bonzinho. É o bichinho brabo, esse aqui é bonzinho. É bonzinho. Bom, isso aqui é bom. Aí, tá o tamanho. Ah. Meu Deus do pi. Filmou? Filmei. Gente, esse era enorme, viu? Nossa, mãe. Olha aí. A linha já era. Levou um anzol, tá vendo aí o tamanho? Monstro. Vou botar mais anzol. Isso, gente. Esse negócio perdeu um anzol, viu? Era grande, grande. Muito bom, gente. Puxou um bichão desse. Ele tá banhado de suor, e aí? Só amarrando um anzol, acredita? Aí tá aí, ó. O bicho era muito grande, né? Acho que era pilar com mais de quilo, tranquilo, não dava? Era um pilar com um piau. Piau, eu acho. Era um piau, dava mais de quilo, muito, tranquilo, era maior do que esse mundo. Mas aqui com certeza tem mais, viu? Aí. Vamos pegar mais, pode ficar descurtindo aí. Os caras perderam mais anzol, mas
pescando tem peixe ainda, é bom demais, hein? Eu vou vir mais ver, eu vou falar com ele. Ele é inscrito no meu canal, gosta mais do meu trabalho. Ele pode pescar lá. Ele diz que mal ele come esse peixe daqui. Então, tá aí, ó. Vou ver se é um grandão novo. Vamos ver se nós perdemos. É o prazer de perder, não tem nada não. O importante é menos a emoção de correr, é bom. Outro bom, olha. Bom, e aí, bichão brancão? Que maravilha. Tá usando o alicate, tá aqui? Tá. Olha aí, gente, maravilha. Vou levantar, não, senão quebra a linha. Olha só como é bom isso. Aí. Pega aí. Tá mostrando, tá? Tô. Agora foi. Olha aí, gente, maravilha. É maior, né? É meio torto, ó. Meio torto. Ele é o maior? Vai chamar todos os outros aqui, viu? Depois nós pesa, né? É. Aí, gente, ó. É, textura. É muito bom pegar peixe, meu irmão. Tá risando lá do outro lado. Eles conseguem também fazer um belo vídeo. É bom demais, gente. Mas nesse tempo nós estamos. A gente dá muita viagem perdida. A gente fica muito alegre quando a gente vai fazer um vídeo assim. Que dá certo, né? Vamos dar um abraço aí pra Marconi. É Marconi Motopeça aqui do Ouro Branco, né? Quem quiser conhecer o trabalho dele lá, gente, tem todo tipo de peça lá de moto, de bicicleta, lá na oficina dele. É, mandando um abraço aí também pra Cícero Carneiro do Livramento, né? Mandando um abraço aí pra meu amigo Raimundo Carvalho. Ele disse, no dia que eu não posto vídeo, ele disse, no dia que não posto vídeo eu fico triste. Cara. Então, muito obrigado aí, Raimundo Carvalho, né? Os pracinhos amigos dele, acho que estão curtindo. O cara lá também que ele falou da borracharia, que ele leva o carro lá, né? Quem? Não tô lembrando, Raimundo Carvalho. Não me lembro, não. Tem uma borracharia que ele pediu os caras se inscreverem. A gente mandou um abraço umas vezes, depois não. Mas aí, ele sabe aí, a gente não tá lembrando na hora, a gente lembra dele porque todo dia a gente, né? É. Ele tá fazendo os comentários lá. Tem um rapaz aí também, se ele estiver curtindo o vídeo, pode esperar que no final eu abraço pra ele, que ele disse assim, rapaz, você não manda abraço pra mim, manda pra todo mundo. Eu assisto seus vídeos e dou like, você nunca mandou. Mas pode assistir, se você estiver vendo aí, pode assistir no final do vídeo, vai, porque eu tirei a foto e a Alejandro vai. Eu que envio esse comentário e a Alejandro vai notar o abraço. Vai abraçar todo mundo, quando a gente terminar o vídeo aí, vai ser em casa, porque ela, chegar em casa ela vai notar, né? Uhum. Tá aí, vamos lá. Deixa aí grande, deixa aí aqui lá grande. É, o tamanho desse outro, viu? Boa? Uhum. Vai aqui de novo, hein? Ele vem, só devagarzinho que ele vem. Uhum. Pequeno, gente, mas teve oi da moita, né? É. Levando tudo aqui. Eita, bicho brabo, olha na grama. Pode ser que agora saia um grana. Só pra quem quer saber de que tilápia. Não, tilápia pega com a massinha, é própria pra tilápia mesmo. Tilápia e pial. Eu gostei, tá? Mas eu tô perdendo. O que que tá acontecendo? Ai, ai. Meu, demais vai, hein? Brutinho, hein? Mais um jeito, aí. Faz um buchudinho. Não é tão grande, mas é bom. Uhum. Né? Uhum. É gordinho, hein? Eita, bicho que mora tudo. Uhum. Olha aí. Olha aí. Esse já é bonzinho. Né? Olha esse tamanho já. Esse já é bom, hein? Esse já é bom. Que tamanho? Era outro. Que tamanho? Era outro açu. Era grampial? Açu, era. Acho que tem que ter açu, não.
Era ele? Eu não vou soltar agora, que é pequenininho. Esses pequenos eu vou soltar, você que tem que pegar atrás. Não era bom nas pesar e depois soltar, não? É tudo, nós pesa tudo e depois solta os pequenos. Sai muito pequeno, gente. Tem um pilar pequeno aqui, hein? Mas tem grande também, porque os pequenos na hora que a gente joga, já vem buscar em cima já. Sai agora só pequeno. O grande parece parado, tá saindo pequeno, por onde esse pegou aqui? Cadê? Por baixo do queixo, hein? E esse cara por baixo, acho que os outros tá comendo, e o anzol quando a gente puxa entra nele. Bom. Chega tá fazendo borbulha, né? Cadê? Se prendeu no mato, não foi? Dá pra pegar ele aí, dá pra ver? É do tamanho dos outros? Dos grandão? Não é mais pequeno, não? Pronto. Quatro, né? Grande. Quatro grandes, né? É. Os pequenos não estou contando, não. Os pequenos também é muito. Ele bota ele aí. Pronto, ele tá aí, eu tô aqui, ó. Solta ele. Aqui por cima. Esse aqui é bom. Pega mais uns dois bons. A gente vai parar para nós fazer o frito. Nós estamos sem saber onde é que nós vamos fazer o frito, né? Eu tenho um palpite. Aonde? Ali. Aquela esteira lá? É. É, mesmo arrudear assim. Mas a gente dá lá e faz. Muito bom, muito bom. Olha o tamanho desse. Olha o tamanho desse. Dois em seguida, grande. Dois em seguida, não sei perder isso. Cinco grandes, ó. A vara tá bruto. Tá bem torta mesmo. Era bruto. Era brutinho. Cadê a amostra aqui? Tá tirando, deixa eu trabalhar hoje. Tudo com papo vermelho, né? É, com papo vermelho. Muito. Era touro. Ele touro, né? Sim. Lá touro. Bom, gente, agora eu vou ver se eu pego mais um grano. E não parar, né, mano? É, vamos fritar. Vamos fritar, vamos parar porque eu já peguei muito. E o tempo tá parecendo tempo que vai chover. É. O tempo tá fechado. A gente vai já caçar um canto pra nós fritar, ou lá, ou ali, ou lá. Fazer um frito bem legal de tilápia, nós comer com um baú dois, né? É. Um dois. Bom. Não. Mas é um tilápio, né? É um pilaco, importante é ser pilaco, né? Importante é ser pilaco. Bom, gente, eu vou parar agora que eu vou pegar um grano. Vou pegar um grano aí, eu paro. É seis grandes, se não me engano, né? É cinco. Não, eu digo assim, se eu pegar um agora fica seis, né? É. E pronto, pegou, viu? Esse é do papo. O papo amarelo. Cresce esses bichos. Esse papo amarelo cresce, tá? Ó. Oi, tá aqui. Eita, rapaz, viu o velho, viu? É. Gente, aqui tem um rio novo. Eu vou parar só que eu vou pegar um. Tá dando trabalho, mas eu pego. Eu só vou parar, gente, tem que pegar um. Aí já fica seis grandão e bem uns oito pequenos é mais. Acho que é mais. Vamos pegar uns 12 já, não é? Por aí. Tem umas 12 pessoas, vou parar que nós pegamos outro. Pegou. Aí, viu? Tô vendo. Esse papo grande. E aí? Ai, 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 ai. É um pequeno, tá? É, eu vou soltar esse pequeno logo aqui, logo. Soltei, velho. Ixi, é um açu, né? É um açu? Maravilha. Vai embora. Vai embora. Vamos.
Entra pra dentro da água. Aí, esse é o maior de todos, bateu o recorde. Um amarelão, né? Vindo ele pegou, vindo ele pegou, no peixinho sim. Amarelão, né? É do papo amarelo. É. Esse é pra encerrar, né? É. Bom, gente, esse eu vou encerrando aqui. O chave de ouro e agora vocês vão ver o frito. Olha só que maravilha. Agora eu vou fritar ele agora, vamos parar a pescaria. Já peguei muito, né? Vindo ele pegou, e aí? É seis grandes. Seis grandes, né? É, vamos pesar agora. Vamos. Sabe, deixa eu dar tudo. Vamos pesar, né? Bom, agora nós vamos ajeitar, vamos parar a pescaria agora, vamos fritar. Olha lá, vamos caçar o canto para nós fritar. A gente vai pesar agora para vocês verem aí. E vamos caçar o canto para nós fritar. Pode ficar curtindo aí. Esse vídeo eu amei, viu, gente? Eu amei esse vídeo. Bom, gente, eu vou pesar agora para ver quantos quilos de peixe nós pegamos, né? Uhum. Vai. Eita. Pulou? Pulou. Dois, ó. Brabinho. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. Dezesseis. 17. 18. Agora a balança. Tá pra aquilo, tá? Tá. 18 tilacos, só que 6 grandes, né? Quanto deu, Alejandro? 4,435 kg. Nossa, 4,435 kg. Quase 4,500 kg, né? Agora uhum. Que eu vou fazer? Eu vou soltar os pequenos. E vou soltar. Já vou estar lá no meu ponto, né? Mais solto. Você levou isso, hein? Ah, né? É. Ah, tá bicho todo, hein? E aí? Três, né? Grandão? É. E seis mesmo grande. Não, foi. Três, né? Ali? É três? Perdi a conta. Quatro. 26, é. Será que é que isso aqui, hein? Se dá tudo. Pronto, cadê? Tá filmando aí, né? Pronto, vai levar esse daqui, vamos tirar dois para nós comer, o mais Alejandro. E vamos pesar. Vamos, tá. E vamos pesar. Como é? Vamos tirar dois para comer e o resto vamos levar para casa para nós fritar lá no bicho de arado. Nós não vamos fritar aqui. Eu não vim de carro hoje, então a gente vai fritar na taxa mesmo. Mas vamos caçar o canto lá, né? Lá. Volta agora que a nós já estiver tratando e fazendo o resto. Estamos aqui, ó, caçando esse pé de voar aqui. É, interessante esses pezinhos de pimenta. Não é, gente? Era pimenta ardosa, viu? E aqui nós vamos fazer o fogo. Ah, pai, aqui é bom. Outro pezinho de pimenta aqui, ó. Nós vamos comer sentado aqui, ó. Estão de frente pro açude, ó. Inclusive, o Gisele tá lá pescando. Não sei se já pegou algum. Acho que pegou já. Algum já, Gisele? Pegou algum? É, gente. Tá pescando lá. Agora eu vou escolher aqui o tilápio para nós comer. É. Uhum. Escolhe os maiores, né? É. Você é o maior? Um dos maiores? Esse aqui é um. Nós vamos comer dois, né? É, e esse é outro. E o resto nós vamos levar pra casa. Tá aí, gente, ó.
Vou matar eles agora. Esses dois bichão aí. Alejandro vai fazer o fogo. E eu tô dando a rana aí pra casa, se Deus quiser. Nós torrar lá no arado. Hoje nós vamos fazendo a frigideira, fez a frigideira aqui. Alejandro agora vai dar a parada e vai fazer o fogo. Vamos voltar já quando tiver o fogo aceso e já botamos o tilapa. Bom, gente, o fogo tá aceso. Tá filmando já, tá vendo? Tô. Vou botar aqui um negocinho pra calçar aqui. Mas agora deu certo. Então, gente, vamos botar agora a banha, né? Uhum. Uma pelada, hein? Vou botar aqui a banha de porco agora. Bem acesinho, hein? Nós estamos no período do inverno, aí fica fumaceiro danado, mas você está pegando aqui já. Deixa eu passar agora manteiga, mas vou passar só fumaça do rei, né? Uhum. Um tilapão e vou mandar a brasa. Vai voltar agora, tá botando o tilapão aqui dentro, mas no vídeo não ficar muito pequeno, tá? Olha, gente, aí como ficou o tilapa, tem que a sacola hoje eu vim meio despreparado, hein? Olha, já tá fervendo. É, você tá andando no capo não, né? É. Então, eu vou passar agora um outro. Deixa eu ver aqui. Vocês aí que deram bom demais, viu, fazer esse tipo de coisa. Muito boa essa ideia. Dá pra botar outro? Não, não, olha. É um de cada vez, né? É. Vai agora. Deixa ele aqui, ó. Enquanto frita aquele lá. É. Depois vai mandar brasa, já já. Olha, gente. Ó, rapaz, quando tira esse rabo, não vou pular que é grande demais, hein? Vou ficar parado no meio. É, tá? Era? Era. Dá pra cortar com a tesoura aqui, hein? Não dá mais não. Tá bom? Vou pular aquele só. Esse canteiro já vai dar bom, né? Uhum. A gente vai já voltar agora botando outro. E já fazendo esse belo almoço. E ainda vamos fazer outro vídeo, no outro assunto que tem aqui pra trás. Aí vai ser o dia fazendo vídeo, Deus quiser. Olha, a gente, aqui tá botando outro. Botando outro aí. E agora vamos... Espera aí, se aí terminar, nós manda a brasa. É. Pronto, gente, aqui é o último. Aqui é um, né? Esse aqui foi abrigado. É, cortei ele no meio, que era grande demais, vocês viram aí. Mas esse aqui não, esse aqui saiu inteirinho. É só para eu e Alejandro, né? É. Vamos agora ele ficar mais sequinho, mais crocante. Então pronto, tá aí, ó. Maravilhoso. É peixe, agora eu vou botar o arroz e nós vamos mandar a brasa. O Alejandro vai botar aqui no pau de seca. Uhum. Pronto, gente, agora que eu vou botar o arroz, vocês querem dizer, ó. Vai, baixo para voar, mas aí aqui, como toda a gente vai comer nos pratos, né? É. Tem nada que ver, não. Pauzinho do rio, feijão verde. Qual é o teu, Alejandro? Pode ser esse de vermelho mesmo. Esse aqui do vermelho, bota mais? Bota. Comeu tanto aí, ó. Mais. Tá bom. Tá bom? Comer bem muito arroz com peixe, né? É. Acho que aqui, se nós precisar de mais... Esse é o meu. Tu quer qual? Esse pilaco aqui ou outro? Tanto faz. Isso pode ser pra mim? É, pode ser. Ou pra tu? Esse aqui pra tu. Bem inteirinho. Tá aí, gente. E esse aqui é o meu. O sal fica uma maravilha. Pronto, gente. Vamos agradecer ao Senhor Jesus por esse momento, né? Aqui tá o de Alejandro. Cadê a colher? Aqui tá o de Alejandro e aqui tá o meu. Vamos agradecer ao Senhor Jesus por esse momento, né? Que nunca falta ponto cada dia, nem na nossa mesa, nem na de vocês. E agora vamos mandar abraço quem é de Alejandro.
O sal tá ótimo, viu? Não vi mais vez nesse açude, se Deus quiser. A gente viu que tem muito peixe. Eu perguntei ao rapaz aí, ele disse que ficou só uma coisinha d'água ano passado. Mas como ninguém pesca aí, né? Eu vi que tinha ficado muito peixe, porque ficou só um farinha d'água. Mas eu chegava aí, eu via peixe batendo. Então ele disse, pode vir na hora, se você quiser vir, pode vir. Que ele, disse, ele não gosta muito de comer peixe. Ele disse que às vezes acham que vão pescar só, mas é difícil comer peixe ali. Tá muito bom, viu? Outro, botei o tempero, né? Caseiro. Foi quantos peixes eu peguei? Tu lembra? Serra grande. Não, pequeno. Domingo faz 18, faz 19. Mas eu soltei um e fora os outros foi embora, né? Acho que eu soltei bem uns 8. Pegando e indo embora. Tem uma aranha venenosa que foi pro chapéu do senhor. Foi? Bom, a gente vai mandar abraço quando chegar em casa para todo mundo que tá pedindo abraço. E tem um rapaz fez um comentário aí. Disse, rapaz, faz tempo que eu peço abraço, você não manda para mim. Eu assisto seus vídeos do lado. Hoje vai, viu? Pode ter certeza que hoje vai. Bom, a gente vai dar uma parada aí agora no vídeo. Quando chegar em casa, nós vamos notar muito abraço ainda, vai mandar muito abraço. O vídeo não ficar muito comprido, né? Pronto, gente. A gente já chegou em casa, né? Desse maravilhoso tilápia aí, que nós fizemos essa bela pescaria, né? E estamos de rolo dizendo a vocês, vamos voltar lá outra vez. Talvez amanhã nós vamos voltar lá. Eu vou pegar os alevinos lá para eu botar no meu tanque, eu já falei com ele. E eu vou fazer uma pescaria também lá de tarrafa. Ele disse, olha, tu jogar a tarrafa aí, tu pega muito, porque tem peixe demais lá naquele açude. Vamos voltar lá de novo e agora vai ser com a tarrafa. E pegando os alevinos para botar no nosso tanque. Bom, vou lembrando aí, que eu tô lembrando agora de cabeça. Mandando um abraço aí para Tiago, chama Tiago de Mossi, aqui do Ouro Branco. E para compadre Val, meu compadre aí, Val Doca, né, da Rua da Lima. Mandando um abraço aí também para a família de Paulinho, né? É Tandô, é Nenê, Macário, é Mila. Eles tudo aí, né, da Rua da Lima, Chico Doca. Para tudo aí da Rua da Linha, que é família de Paulinho, um abraço aí para vocês tudo. Pronto, Renato, pode mandar. É de Leusa e Patrícia, e é mãe e filha. Pronto. De Una, na Bahia. Carlos da Borracharia Rodrigues. Campos dos Goitacazes, em Rio de Janeiro. Léo Pescador de Contagem, Minas Gerais. Verônica e Daniel e os filhos Samuel e Ana Clara. Juscelio Santo Antônio dos Lopes, no Maranhão. Luiz Carlos Sibete de Juazeiro do Norte. Edson de Canidé, Ceará. Linduarte Leite de Moraes, de Louisiana, Goiás. Luiz Ferreira de Porto Velho, Rondônia. Luciene Lucas, da Itália. São Bernardo do Campo, em São Paulo. José Arthur de Eloy de Souza, no Rio Grande do Norte. Equipe Pescador de Traíra, Fênix, Paraná. Paulo Henrique da Silva. Paulo Sérgio da Floresta, no Paraná. Camila e os filhos Misael Henrique, Sofia Emanuele e Davi Nicolas. André e Ana Paula. Carlos e a esposa Cirlei, Regivan Lopes, Reginaldo e a esposa Gerlene, de Bom Jesus, na Paraíba, Ana Flávia e a sobrinha Neide, e a irmã e os filhos, Davi e Raquel, Carlos Henrique de Milagres, Ceará, clientes da Barbearia, Garagem Barbearia, Felipe Calasso e família, Luzia e Adriano de Marabá, no Pará. Marcondes, Canal Pesca e Lazer, Ceará, de Calcaia. Evandro de Fortaleza. Antônio Carlos e Margarida. E o filho Carlos de Tabagi, no Paraná. André e Dorival. Ivan de Vinhedo, de São Paulo. Alaniel de Itapetininga, Bahia. Dorivaldo de São Paulo. Delvane e Anaíde, de Nova Veneza. Benedito e a filha Letícia, Joildo de São Paulo, Erivan e a esposa Luana e as filhas Lara e Esté de Maranguape,
César e Kelly, Leandro e o filho Reinaldo, Francisco Salles de Ceará, Ruth Batista e Arruda, e José Estevão, Davi de Várzea Alegre, Ceará, Sebastião e a filha Rafaela de Planaltina, Goiás, Marcão do Marmitex e a esposa Nicinha de Murubim, no Pará, Paraná, Ivanilson e Fátima e o irmão Felipe de Pernambuco, Leide Van, motorista da SB Distribuidora. Passou ele passou ontem aqui, não foi? Então a gente viu aí, meu irmão, quando você passou, eu estava se ajeitando aqui para nós ir fazer a pescaria. E você apitou, ela já estava aqui fora e ele viu você dando com a mão, né? Então a gente conheceu. Ah, é ele que fica pedindo abraço. Então um forte abraço aí pra você, da distribuidora, como é o nome? SB. SB, aí de Iguatu, né? Forte abraço aí pra você, pode mandar. Sebastião Caprina, de Pernambuco. André Dorival, da Argentina. Valde Clay e galera de Tocantins. Cleiton, do Mato Grosso. Ivan de Vinhedo, em São Paulo. Ronivaldo Dias, de São Paulo. Gessilândio Silva, Nicolas e Bruno de Serra Caída, no Rio Grande do Norte. Pronto. Pronto, e aí mandando um abraço aí que eu tô lembrando agora, vou mandar uns abraços aí que eu tô lembrando agora de cabeça. É doutor Sandoval, né, de Fortaleza, mas a família dele é daqui, né, Sandoval de João Vitor, eu tenho quase certeza que é ele. Sandoval de João Vitor aí, um forte abraço aí, mora em Fortaleza. É, mandando um abraço aí pra Luciano, né, Ana Maria e Luca, né, de Juazeiro do Norte, e o seu pai é o Zé André, pai de Luciano, e o pai de Ana Maria, seu Antônio. É, mandando um abraço aí pra Damião Costa também, primo meu aí em São Paulo, Erivando também, se ele estiver vendo aí os vídeos aí, Erivando, um forte abraço aí também pra você, lá de São Paulo, né, meu primo também. É, Luiz Neto, like garantido, todo dia ele curta os vídeos, se ele não curtir no outro dia ele manda logo, né, like garantido aí. Então, a Luiz Neto aí, um forte abraço aí também pra você. Eu, rapaz, eu tava lembrando aqui do bocado de gente aqui de cabeça, rapaz, tô... Tá lembrando aí de alguém, não, gente? Mandando um abraço aí também pra Carlos Alberto, né? É, o subtenente Josué, de Fortaleza. É, Cristiano, sua esposa, Gorete, né? A mãe da esposa de Josué. E os filhos, né? É, mandando um abraço aí também pra Heron, aqui dos Patos, né? É, Jair de Duca, aqui do Ouro Branco. É, Raul, da loja Loteria dos Sonhos, daqui do Ouro Branco também. É, tá lembrando mais de alguém aí, Lando? Não lembra mais de alguém? Olha, gente, você vê como a gente fica pensando aqui. Eu sei que muita gente, ô, rapaz, por que não mandou o meu? Mas vocês acham que se a gente lembrasse o nome de vocês, a gente não ia mandar aqui, né? Estamos aqui dando uma paradinha para ver se nós lembramos o nome, mas não lembra. A gente, quanto mais tenta lembrar o nome, mais esquece. É uma coisa, viu? Quanto mais a gente tenta lembrar o nome, mais esquece. Então, bom, a gente vai ficar nisso aí mesmo. E os que a gente lembrar, né, a gente manda no próximo vídeo. Pois é, espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo vídeo.